Jesus acuda, homicídio com força, roubo nem se fala, confusão, morte, assim ó, igual a bola de neve. Infelizmente, notícias ruins, também teve uma criancinha que em pleno dia das crianças, né, foi vítima de uma bala perdida e faleceu. Tudo isso e muito mais aqui no Balanço Geral, que está no ar e é claro, contando sempre com sua participação no nosso Balanço Zap 32046412, tem promoção no Instagram, meu povo! Sejam bem-vindos, olha o dia da criança chegando e hoje é dia de brincar de academia. Tu lembra como era? Era amarelinha, tu falou academia, mas sem nada não. Mas academia, na minha época era academia, não era amarelinha. Era. Sabia disso? Não. Na minha época era academia, não era amarelinha. Vixe, não. Eu sou mais velha, querida. Também. É academia. Vamos brincar de academia? Bora. Nunca existiu isso, brincar de amarelinha. Por isso que eu disse. Pula três, tum, tum, dois, pescoço, lua, hã? Até aqueles quadros do chão faziam, né? Não é isso, era academia. E eu era boa nisso, viu? Rapaz, aqui não tá chegando não, nenhum. Nenhum tá chegando aqui não, hein? Olha, olha! Vai, eu estou pronta. Eu falei que já estamos no ar, porque vai entrar já. Oi. Fala pra... Fica aí de frente pra dois. Fica de frente pra um. Chegou. Ok. Pode bater foto, hein? Pode. Eita. Que lindo. Essa aqui, como é tremida. Tá com ponto, Beth? Não. Atenção, vai começar. Atenção, galinha. Atenção, pessoal. Deu? Deu. Atenção. Olá, bom dia. Bom dia, Natal. Bom dia, Rio Grande do Norte. Hoje é segunda-feira, 12 de outubro, feriado da Padroeira do Brasil. E também Dia das Crianças, né? Bom Dia da Criança para todos, né, que estão aí nos acompanhando. Não importa a sua idade, o importante é manter o sorriso no rosto e aquele coração leve, né? Sempre com a esperança viva, porque ser criança é ter o dia mais feliz da vida, todos os dias. Quer participar? Manda seu recadinho pra cá, para o nosso Balanço Zap. Conta pra gente como é que você tá aproveitando seu dia. Me diga. Manda sua foto, seu vídeo quando era criança. Miguel, diga aí. Desejando um feliz Dia das Crianças, que a gente vai mostrar já já para todo o nosso estado do Rio Grande do Norte. A partir de agora, até 1h30 da tarde, o Chicote, meu povo, vai troar! Estamos ao vivo, sejam bem-vindos e bem-vindas na nossa live do Facebook TV Tropical Record TV, pelo nosso portal da tropical.com.br. Estamos também pelo nosso canal do YouTube, que transmite, claro, a nossa programação para todo o planeta. E também pelo nosso Instagram, @TV Tropical RN, que lá, inclusive, tem promoção só esperando por você. É o Balanço Geral, meu povo, que está no ar. Obrigada pela audiência e vamos que vamos. Eu tava brincando agora com o Kaline. Ela tá brincando de academia, né? É amarelinha, né? Só que eu sou mais antiga, Eva. É academia. Vamos brincar, amarelinha. Todo mundo na amarelinha é hoje. Bota pra cá seu vídeo. Que é claro que a gente vai aproveitar esse dia com muita alegria e muita animação, começando nesse clima bem descontraído. Vamos começar mostrando uma iniciativa muito bacana, tá? Realizada pelos garis na Zona Norte de Natal, que garantiu os presentes da criançada na Zona Norte. Vamos ver só um trechinho dessa ação que Alanzinho acompanhou. Põe na tela, meu querido crianção, o Gustavo. Esse saco é de Papai Noel, o que é isso aí? É lancheira. Lancheira? Rapaz, tem lancheira aqui, tem muita coisa. Oh, coisa boa, rapaz! Ah, por meus meninos! Minha vida, passei um tempo dentro do circo. E hoje eu sou da Urbana e tenho o prazer de ajudar. Tanto no Dia das Crianças como no Natal, eu saio de Papai Noel.
É, uma mão do lixo, outra mão da lancheira, e as crianças me abraçando, abraçando todos nós, companheiros. Isso é um prazer inenarrável que a gente sente. É, isso foi uma forma bem humorada que a gente encontrou para prestigiar aquelas pessoas que realmente nos amam de verdade, que são as crianças. Né? Por onde a gente passa, elas chegam, elas nos abraçam, elas dizem palavras de carinho. Então isso foi a forma que nós encontramos de retribuir essa gentileza que ela faz com a gente. O amor que ele sente pela gente é verdadeiro. Então a gente passa todos os dias trabalhando um trabalho árduo, difícil, mas a gente sabe que quando a gente passa nas ruas, as crianças estão ali com um sorriso grande para nos receber. E é uma forma de também agradecer ao carinho que elas têm pela gente, né? Feliz Dia das Crianças! Daqui a pouquinho tem matéria completa. Outra coisa, a gente mostrou sábado também uma ação bem parecida com o nosso... com o nosso querido palhaço Guajiru. E hoje tem muita gente, né, fazendo essas entregas, né, por livre, espontânea vontade, solidariedade. Essa criançada toda, né, que tão necessitada, né, precisa tanto. E claro que aqui a gente tem que dar graças a Deus, né, para quem tem o seu filho e está bem com ele, está do lado dele, tem condições de comprar o seu presente. E você? Você que tem seu filho, abrace, abrace e agradeça a Deus pela vida. Porque, infelizmente, agora a gente vai trazer uma notícia que ninguém realmente gostaria de dar. Um caso muito difícil envolvendo um menino de apenas 7 anos de idade que estava em uma fila. Isso, gente, para participar de um evento alusivo ao Dia das Crianças, lá na cidade de Macaíba, quando foi atingido por disparos de arma de fogo. O pai da criança foi ferido de raspão. Até agora, ninguém foi preso. É o que a gente confere na reportagem de Betânia Bezerra, aqui na tela do nosso Balanço Geral. Pode estampar. Um homem identificado como André Ramos de Oliveira, de 33 anos de idade, estava em um bar, juntamente com um filho de 7 anos de idade, quando, de repente, dois elementos em uma moto chegaram e já foram atirando. Chegando no local da ocorrência, a gente colheu que dois elementos em uma moto vermelha passaram rapidamente lá na rua Rio Grande do Norte e na frente do bar da Rachada efetuaram disparo de arma de fogo. A informação é de que o André Ramos de Oliveira, ele foi atingido com um tiro nas costas. A motivação ninguém sabe. O que se sabe, na verdade, é que o André Ramos de Oliveira já tem passagem pela polícia. E o garoto, identificado como Alex Rian, de 7 anos de idade, o garotinho sofreu um tiro na cabeça. Foi socorrido até aqui à UPA da cidade de Macaíba. Recebemos a triste notícia de que a criança de 7 anos de idade veio a óbito. Infelizmente, a criança não resistiu. O ferimento foi muito grave, perdeu muito sangue daqui para cá, né, e infelizmente não resistiu. A gente fica triste, né, com essa ação criminosa que vitimou essa criança e lamenta muito. Mas aqui na UPA podia ser feito, foi feito, mas infelizmente a criança não resistiu. Nossa, que coisa triste, né, gente? Imagina, a gente tá aqui festejando, né, com a maior alegria do mundo, e o que a gente vê é uma família... Uma família que vela essa criança e deva ter sido enterrada. Se não foi, vai ser agora à tarde. Criança de 7 anos, estava numa fila esperando um brinquedo, uma lancheira, como outras tantas que hoje estão espalhadas aí no Dia das Crianças. Imagina essa mãe, esse pai, tendo que enterrar esse filho tão pequenininho, né? 7 anos de idade, tinha um futuro todinho. Imagina os planos, né, que a mãe e o pai tinham para ele, os tios, a família, né, como um todo. É muito triste a gente ver uma situação como essa, né? Não tem coisa pior do que a gente ver uma criança que não conseguiu, né, completar nem a maioridade. Foi tão pequeno. Na verdade, um anjo, né? Isso é um anjinho, né, que foi para perto de Deus. Nossos sentimentos aí aos familiares. Tenha certeza de que um anjo como esse está ao lado de Deus, e que os culpados possam ser pegos e punidos, porque Macaíba está de uma forma horrível, onde as pessoas não têm mais onde ficar, nem dentro de casa, nem fora de casa. Os bandidos não têm respeito a ninguém, a nada, a vida principalmente, que é o bem maior de qualquer ser humano. Eles não têm respeito a absolutamente nada,
e a vida é nada para eles, assim como um inseto. Mas, na verdade, a criança é um anjo e essa criancinha aí está, com certeza, ao lado de Deus. Nossos sentimentos a todos os familiares. É triste, realmente muito triste. Olha, e a situação não foi diferente na região oeste aqui do nosso estado. Pelo menos 7 pessoas foram assassinadas em 3 municípios. 5 homicídios registrados em menos de 24 horas. O negócio tá arrochado, impressionante. Vamos conferir aqui na tela, pode estampar. Em Rodolfo Fernandes, no Oeste Potiguar, teve um duplo homicídio de um jovem casal no fim de semana. Francisco de Vanir de Freitas Nunes, de 18 anos, e Ana Paula Holanda Oliveira, de 21, foram surpreendidos quando voltavam de uma festa para casa na zona rural do município. Homens em uma moto atiraram no casal dentro do carro. O motorista, já ferido, ainda tentou fugir, mas acabou batendo o veículo. Os assassinos então abriram as portas e terminaram a execução. Há informações de que o pai desse jovem, Francisco, foi assassinado há pouco tempo e o filho estava prometendo se vingar. Já no município de Governador de Ser Rosado, um homem foi assassinado. Rafael Rosado de França estava em frente a um supermercado quando homens armados atiraram várias vezes contra a vítima. Ele ainda chegou a ser socorrido, mas não resistiu aos ferimentos. E teve outro duplo homicídio na capital do Oeste. As vítimas foram 2 homens. Segundo testemunhas, Francinaldo Gama Brito, de 35 anos, estava na calçada de uma casa bebendo água quando Romilson de Moura, de 36 anos, chegou de repente e atirou na cabeça e nas costas de Francinaldo. Romilson fugiu, mas não foi longe. Na mesma rua, foi assassinado também a tiros por homens que muito provavelmente vingaram a morte de Francinaldo. O SAMU foi chamado, mas os homens morreram no local. A suspeita da Polícia Civil é que as mortes estejam relacionadas à briga de facções. Os crimes na região oeste não pararam por aí. Na noite de domingo, outro duplo homicídio foi registrado também em Mossoró. Desta vez, o crime aconteceu no bairro Alameda dos Cajueiros. 4 pessoas foram baleadas dentro de uma residência. Luiz Miranda da Silva, de 15 anos, e Marcos Antônio de Oliveira de Lima Filho, de 23 anos, foram mortos dentro de um dos quartos da casa. Luan Rodrigues Pontes, de 29, foi atingido com 3 tiros no abdômen. E uma mulher que estava amamentando uma criança recém-nascida também foi baleada de raspão e socorrida. Segundo informações, as vítimas trabalhavam como gesseiros. Na noite de domingo, 4 criminosos chegaram no local em um carro de cor escura e, após o crime, levaram o veículo de uma das vítimas que estava estacionado na frente da residência. Ainda está sendo investigada a motivação dos assassinatos. Viu aí? Em menos de 24 horas, 5 homicídios. 2 dos quais, né, com esse casal que foi morto dentro do carro de uma forma terrível. Né, ninguém sabe a motivação nem nada, mas qualquer informação a gente sempre pede aqui à população que ajude, né, a polícia a tentar aí descobrir quem, por que essa motivação. Seria o rapaz o alvo principal e a moça estava apenas acompanhando? E é sempre assim, quando você se envolve com uma pessoa que tem um débito com alguém, por algum motivo que seja, termina também levando a pior. Aquela velha história, né? E infelizmente é assim uma realidade. Assim como esse casal e essas outras 3 pessoas também que vieram a falecer, né? Provenientes aí de mortes violentas, né? Pegue bala em tudo quanto é canto, você possa imaginar. Menos de 24 horas, viu? 5! Foi assim, ó, executado, foi execução, literalmente. Já na zona norte de Natal, 2 pessoas morreram após serem baleadas em ocorrências diferentes. Essas informações quem traz pra gente é o Alanzinho. Alanzinho aqui, ó, pode botar na tela, querido. Um final de semana sangrento e violento na zona norte de Natal. No conjunto Gramoré, na noite de ontem, domingo, um casal estava caminhando quando foram abordados por 2 homens em uma moto. Mais uma vez, 2 homens e uma moto. O trio do perigo, o trio
do medo. Mas enfim, um dos assaltantes pediu o celular do rapaz. E ele disse naquele momento que não tinha ou simplesmente não quis entregar. O bandido não contou conversa. Atirou no rapaz sem dó e sem piedade, tirando a vida do mesmo naquele instante, apenas por um celular, um motivo banal. Voltando um pouco mais, no sábado, exatamente aqui no local onde estou, me acompanhe por favor, eu estou aqui na Avenida Dr. João Medeiros Filho, mais conhecida como Estrada da Redinha. Um homem, por nome de Jefferson Rocha de Andrade, estava aqui, nessa parada de ônibus, quando de repente homens em um carro de cor clara, segundo as informações passadas, chegaram e já foram atirando contra o Jefferson. As informações também dão conta de que o Jefferson, ele era um ex-presidiário, já respondia por tráfico de drogas e também por porte ilegal de arma. E aí, o serviço do SAMU ainda chegou a ser chamado e atendeu o Jefferson exatamente nesse local, que veio a óbito aqui mesmo. Zona Norte, viu? Zona Norte. Aí você faz as contas aí. Cinco lá, mais aquele outro, esses baleados que a gente não sabe ainda o estado de saúde, né, dessas pessoas. Ei, pensa no a gente vê um feriado assim, que é Dia das Crianças, e é a padroeira do Brasil. E as pessoas se degladiando. E tu pensa que foi só isso? Mas, menino, teve muito mais. A gente queria estar aqui falando só de festa, de distribuição de lancheira, de criança feliz, não é? As crianças que tem dentro da gente, a gente soltar aqui, mas, infelizmente, não é assim a realidade. A nossa realidade é crua, é ruim, é cruel. Inclusive, teve uma perseguição policial, gente, que terminou com duas pessoas baleadas também em frente ao Hospital Valfredo Gurgel. Você acredita? Bom, porque foi em frente, né? Rapidinho já socorreu. Essas informações é Roberta Trindade quem traz aqui na tela do balanço. Pode estampar, Guga. Uma perseguição aconteceu aqui na Avenida Salgado Filho, em frente ao pronto-socorro Clóvis Sarinho. A informação é que pessoas acabaram sendo baleadas e que o carro onde elas estavam foi apreendido e levado para a central de flagrantes em Cidade da Esperança. Tá vendo aí? Imagina, você tá no hospital lá dentro, pessoal, já todo, muita gente doente, muita gente ferida, a bala, como foi o caso, né, que a gente noticiou. Aí, de repente, chega o pessoal da Zona Norte, não ficou lá no Santa Catarina, veio pra cá, né, dependendo da circunstância. Aí, agora, mais dois, enfrenta o hospital, também foi ligeiro demais, pega essa corda lá em cima, né, só Jesus sabe. Agora, a motivação, também ninguém sabe, né, essa perseguição se deu, né, em função aí de possivelmente assalto, sei, segundo o que a gente ficou sabendo, né. Foi um carro tomado de assalto, e nisso a polícia botou atrás, e pega e botar atrás, e é assim que a polícia está agindo. Não só aqui em Natal, litoral também, né? Porque a gente soube também que teve muito furdunço aí no litoral, nessas campanhas políticas também que estão acontecendo aí, né? Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre essa situação. Falando em roubo, né? Que a gente disse que falou, teve muitos assaltos registrados também durante esse final de semana. A gente vai mostrar um flagrante de assalto que ocorreu na cidade de Parnamirim. Bandidos estão roubando aí esse veículo, viu? Quando o proprietário se preparava para sair, esses homens chegam, apontam a arma para a vítima e rapidamente entram nesse carro e fogem. Isso aconteceu no sábado, gente. Isso aí foi nas proximidades do Hospital Deoclésio Marques. Esse negócio de você tirar o carro, né? Tira o carro, aí não presta atenção, abre o portão, porque é engraçado que aí, quando a gente fala assim, a impressão que dá é que a gente está culpando a vítima, quando na verdade a culpa é única e exclusivamente dos vagabundos que estão soltos na rua e a falta de segurança, que a gente não tem. Infelizmente não tem, até porque a polícia é pouca e não tem bola de cristal para adivinhar qual é o momento que vai acontecer aquele assalto, não é verdade? Então a gente tem que tomar as precauções. Tirou o carro, deixa o bicho travado e fica no portão esperando, ver se dá ou não dá para entrar e sair em disparada. O cinto, mulher que gosta de botar batom, ajeitar a bolsa, o homem bota no caminho, bota pelo caminho. Menino, o homem, quase que dá para ele voltar para dentro de casa. Faltou pouco, viu? Faltou pouco, né, pra ele entrar dentro de casa. Agora, o infeliz das Costa Oca tava com a chave na ignição, né, pelo que eu tô vendo, porque ele saiu muito ligeiro, não foi não? Foi, ele deixou a chave na ignição. Ele desceu do carro com a chave na ignição, foi?
Foi isso mesmo. Desceu, deixou a chave pronta. Aí, meu amigo, aí deu de bandeja, né? Deu de bandeja, porque, na verdade, olha ele ali com a bicha, o cara apontando, vê se ele não ia levar ou não ia, ó. Deixou a chave na ignição, foi o filé mignon, né? Para os caras. Quem souber alguma informação desse carro, e principalmente dos bandidos, ligue para a polícia. 181, que é o Disque Denúncia da Polícia Civil. Ei, bandido, ó, ladrão, é a imagem do cão. Tem pouquinha não, viu? Pensando que não ia dar nem uma chicotada hoje para não assustar as crianças em casa, que tá assistindo a gente, mas não tem jeito não, viu? Ladrão miserável! E quem tiver com pena e achando ruim a chicotada, leve pra sua casa, bota na rede, balança o bichinho, bota na cama, dentro, comer, dê banho. É, bota pra nhanhar. Rapaz, tem gente que defende, você acredita? Pois é. Em Lagoa Salgada, na região agreste do estado, um homem foi morto durante uma movimentação política. Lembra que eu falei? Pois é. E um suspeito morreu após trocar tiros com a polícia. Esses detalhes da reportagem é com a Roberta Trindade. Vamos conferir na nossa tela. Pode estampar, Gustavo. As imagens mostram a carreata de um político. Os carros vão passando, um atrás do outro. Até que houve uma colisão entre um automóvel e uma motocicleta. Em seguida, um assassinato. Foi tudo muito rápido. O condutor do veículo dá marcha ré e foge. Automaticamente, o cara que estava dentro do carro foi e atirou praticamente a queima-roupa. O tiro na cabeça do cara, o cara morreu na hora. A colisão aconteceu logo após esse quebra-mola. Aqui no chão, dá para ver restos de lanternas, inclusive. Do lado de cá, onde a vítima caiu. E ali na frente, tem inclusive o para-choque do veículo que bateu na traseira da moto, na placa Rio do Fogo. A polícia foi chamada e conseguiu localizar o carro onde estavam os dois homens e uma mulher. A polícia deu ordem de parada, eles não pararam. Teve troca de tiros entre ele e a polícia. E foi exatamente durante o tiroteio que os três ocupantes do carro foram baleados. Um conseguiu fugir mesmo ferido. Os outros dois, um homem e uma mulher, foram socorridos para a unidade mista de saúde Zusa Costa. Por causa da gravidade, foram transferidos para o Hospital Valfredo Gurgel em Natal. O homem não resistiu e morreu. O rapaz que estava na garupa da moto e que foi assassinado era Luiz Chacon, o Luizinho, como era conhecido na cidade. Havia voltado do estado de São Paulo há poucos meses. Morava nesta casa com a família na Rua Alto do Bonito, no distrito Sobrado 2, em Monte Alegre, na região metropolitana de Natal. Parentes abalados não quiseram falar. Mas o amigo disse que a vítima era um rapaz do bem. Ele sempre estava aqui nesse churrasquinho, era gente boa, gente de bem. Na hora da colisão, o cara chegou e atirou nele, sem pressão nenhuma. O destacamento da Polícia Militar do município estava fechado nesta manhã. Populares disseram que os policiais estavam em patrulhamento. Lagoa Salgada, município onde aconteceu o crime, fica a 60 quilômetros da capital. A economia gira em torno da agricultura e do comércio. A população está assustada com tanta violência. Sempre tem, aqui é que acontece uma violência aqui de morte. Sempre tem. Tá vendo? Teve aquele problema terrível, né? Horroroso. Morreu dois irmãos lá em Pedro Velho e agora, por fim, mais esse. Nesse caso, não é uma questão que foi político pela política em si, mas estava o evento acontecendo e ocorreu essa desavença lá e o cabo rápido, menino, o povo sai de casa, acho que com um revólver na cintura, né? É o revólver na cintura ou a peixeira aqui atrás? Só pode, porque o pessoal sai pra rua pra se degladiar, já pensando em matar o outro. Menina, que horror! Tá um deus no desacordo. Nunca vi uma campanha tão violenta como essa agora nos últimos tempos, né? Em função dessa pandemia, a gente achou até que fosse uma coisa, fosse acontecer algo mais suave, mas pelo que eu tô vendo é uma violência desenfreada. O povo perdeu a noção do valor da vida do outro. Ah, vou matar aquela ali, pá, como quem mata um mosquito, aquela raquete que a gente usa, tch, tch, né? O mosquito, tá aparecendo isso. As pessoas perderam a noção, né, de qual o valor que tem a vida do outro. É o mesmo valor que tem a sua. É o mesmo valor que tem a sua. Se você preza pela sua vida, você tem que prezar pela do outro. Pega e tira a vida do cabra assim, não tem medo de nada. Eu acho que isso se deve, talvez, até à questão das nossas leis, né, do país. São muito brandas, a impunidade que muitas vezes prevalece, infelizmente, né? Tá aí a situação dessa, né, que ocorreu aí. Dois mortos, meu amigo, agora o saldo é assim, todo fim de semana, né?
tá correndo em tal lugar, dois mortos. Meu querido, tem que haver punição pra esse tipo de coisa. É, o que não pode é as pessoas saírem matando uns aos outros assim, a troco de nada. Vai ver que foi um motivo banal, né? Motivo nenhum, motivo quase nada. Discussão besta, né? Que o povo besta, que corre atrás de político, não sei por causa de quê. Tudo enche os bolsos e vocês que ficam aí pastando. Essa que é a verdade. Eu lhe digo, e não tenho papo na língua pra dizer nada disso não, e digo e acabou-se. É, ache rio quem quiser. Misericórdia. Só Jesus, viu? Meu Deus do céu. Vamos pra cá, meu povo. Volta pra cá, porque a gente vai falar de coisas boas também. Vamos falar pra você que tá precisando de óculos de grau. Eu quero falar com você que tá precisando de óculos. Conhece Potiguar Laboratório Ótico? Gente, Potiguar Laboratório Ótico é como a gente aqui da nossa TV Tropical. Genuinamente Potiguar. E sabe quando a gente confia e indica? Eu indico. Tá aqui, ó. É assim como Potiguar Laboratório Ótico. Eles têm laboratório próprio, meu povo. E 100% digital. Para garantir a qualidade das suas lentes, o preço é de fábrica, mas é de verdade. E a entrega é assim, ó, rápida. Sabe o que mais? Agora em outubro, eles estão com uma promoção imperdível para você que quer renovar seus óculos de grau. Seus óculos estão quebrados? Você enjoou do bicho, não tá mais afim dele? Então, quer trocar por um novo? Sabe o que, é que você faz? Vai lá no Potiguar Laboratório Ótico, né? Com seu óculos velho, de grau. E eles valem, sabe quanto? R$100 de desconto. É R$100 de desconto. Essa história de idade não é R$100 de desconto, viu? Chegou com cada óculos, um óculos vale R$100 de desconto para compra de um novo. É isso mesmo? Um óculos antigo vale R$100 de desconto na compra de um óculos novo. Armação mais a lente. E aí, gostou? Então vá lá, meu filho. Renove seus óculos de grau e economize. E agora na Semana das Crianças, né? Se você for lá e comprar o óculos infantil, você ainda vai ganhar um brinde. Tá aqui os óculos infantis, são vários. Inclusive tem aquele que, se a criança tiver problema, né, de alergia, tem armação lá que é antialérgica. É, pra criança, pra menininha, pro menininho. São várias armações, cada coisa mais linda, gente. Além da promoção do mês, na compra dos óculos infantis, você ainda ganha um brinde. É especial, né, pras crianças. Diga aí se elas não vão amar. É claro, e tem mais. Você pode parcelar suas compras em até 10 vezes no cartão. E se precisar, olha aí, se precisar fazer seu exame, eles facilitam, inclusive agendam para você. Olha que moleza, mordomia. Potiguar Laboratório Ótico tem 5 lojas em Natal, na Bernardo Vieira, pertinho do Midway, na Princesa Isabel, no centro da cidade. Tem no Alecrim, que é dentro do Shopping 10, no segundo piso. Tem Potiguar Laboratório Ótico também em Parnamirim, na Avenida Brigadeiro Everaldo Breves. Tem em Macaíba, viu, gente? Dentro do supermercado Favorito e brevemente no Norte Shopping, também no segundo piso. Você quer mais informações? É só você aproximar a câmera do seu celular aqui do QR Code, que é esse quadradinho que tá na pontinha aí, ó, da sua câmera, no finalzinho, e lá você já entra com eles no WhatsApp. Ou então você pode ligar também, 99186-6161, 99186-6161, 99186-6161. Potiguar Laboratório Ótico é daqui, é da gente, é Potiguar, meu povo, tá aqui só esperando por você. Aliás, o meu, né, eu adoro. Mentira não, a molesta, né? Olha que charme, que chique. Pois é, foi lá do Potiguar Laboratório Ótico. Vamos direto para Lisiane Virgílio, ela que vai falar sobre o funcionamento do Parque das Dunas neste Dia das Crianças. Como é que vai ser esse movimento lá hoje? Como é que está sendo, na verdade, desde cedo? Não é isso mesmo, Lisiane? Boa tarde, querida. Oi, Beth. Boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando o Balanço Geral. Pois é, o funcionamento quase normal, né, do parque. Inclusive, já foi o programa de muitas famílias hoje, a manhã inteira. O parque teve com bastante movimento. Nesse momento, olha só como é que está. A gente vê que tem poucas crianças, né? Poucos pais, também por causa do horário. Meio-dia, o pessoal já foi para casa almoçar. Está esperando o sol baixar mais um pouquinho também, né, para poder vir quem vem à tarde. Aliás, fica o convite, o parque ele está aberto até 5 horas da tarde. E o melhor disso tudo, sabe o que é, Beth? É que a entrada ela custa apenas R$1. Criança e idosos não pagam. E por R$1 você consegue aproveitar todo esse espaço aqui, ter esse contato com a natureza. Para as crianças, tem parquinhos espalhados pelo Parque das Dunas. Pode jogar bola, os pais que quiserem me aproveitar com os filhos. Também tem uma quadra de esportes, tem lago lá no final do parque. Se você seguir pelo asfalto da entrada, lá no final, tem uma sala de exposições também que mostra
toda a fauna e a flora, a diversidade, né, que existe aqui no Parque das Dunas, que é uma área, a gente lembra, uma área de preservação ambiental. Agora, esse funcionamento ele está acontecendo com algumas regras, né, por causa da pandemia. O parque ele está na fase 3 de reabertura, então tem alguns pontos que as pessoas precisam ficar atentas. Por exemplo, os bebedouros eles continuam interditados, então quem vier traz a garrafinha de água para a criançada, porque realmente faz calor aqui nos horários, né, de maior sol. Mesmo embaixo da árvore, embaixo das árvores, na sombra, às vezes o calor pega e a criançada gasta muita energia, né? Então, traz a água da criança. Uso obrigatório, gente, de máscara. Isso eles estão cobrando desde lá da entrada. Mas um funcionário aqui do parque, inclusive, me disse que está tendo trabalho, porque tem gente que entra com a máscara, mas quando chega aqui, para, senta um pedaço, tira a máscara e fica passeando sem máscara. Não pode. O acesso e a permanência aqui no Parque das Dunas, as pessoas têm que estar de máscara. Higienização das mãos também, lá na entrada do parque. Eles estão verificando a temperatura corporal na entrada, controlando o número de pessoas, né? São 500 visitantes por vez, 225 golpistas também, né? O pessoal que vem para cá fazer suas caminhadas. É proibida a realização daqueles tradicionais piqueniques, aniversários, confraternizações, que tem uma área reservada para isso aqui, que o pessoal sempre vem também, por enquanto. Está proibido, assim também como a entrada de alimentos. Proibido aglomerações. As trilhas no Parque das Dunas, né? São três trilhas, elas estão funcionando, mas por enquanto com apenas 50% do percentual normal, né? São duas trilhas por dia, no máximo 10 pessoas por trilha, mais o orientador turístico e um policial ambiental. O agendamento ele é feito através do e-mail, o Parque Estadual das Dunas, rn@gmail.com. Então fica o convite. É um espaço maravilhoso, muito contato com a natureza, como eu disse. Tem muito espaço para a criançada gastar toda essa energia. Eu sei que muita gente, muita criança gosta de ganhar presente, né, Beth, no Dia das Crianças, especialmente se for brinquedo. Mas nunca é demais lembrar que são momentos como esse, né, que ficam na memória das crianças. Como se diz por aí, o melhor presente é estar presente. Então você, pai, mãe, se vier aproveitar com seu filho aqui, brinca com ele, não deixa ele brincando sozinho não nos brinquedos, aproveita, faz a alegria, se diverte junto com eles, é isso que vale a pena, viu, Beth? É com você. Ok, Lisiane, boa dica, minha linda, aí, para os papais aí, quando baixar esse sol de rachar, que tá dois sol para cada um, né, aqui, já tem a dica aí, lá no Parque das Dunas, que começou bem cedo, e os pais ali do lado, todo mundo vigiando. Achei meio ofegante, Lisiane, eu tô achando que ela tava brincando, essa menina. Eu acho que ela tava pulando corda, essa menina, não venha me enganar não, que a senhora estava pulando corda, aproveitando o Dia da Criança, que a senhora é dessas, eu sei, sempre tem uma criança dentro de cada um de nós, né? Gente, atenção pra você que tá descangotado, não consegue pular nem corda. Não consegue pular a corda, só fica fugindo da mulher e a mulher de você, e aí ninguém chega no finalmente. Eu quero falar com você que tá me assistindo, tá sofrendo com aquela dor nas pernas, as varizes velhas inflamadas, tontura, câimbra noturna, um susto enorme, claro. Você tomou, né? Fez seus exames, colesterol, da diabetes. Pensa num problema que é sério? São esses problemas? Então não espere mais. Ligue agora, meu querido. 0800-591-6023. Tá aqui um produto que ajuda as pessoas a tratar desses problemas há mais de 10 anos. É o Vital 500, que age diretamente no sangue, melhora esse sintoma. E o melhor, hein? Ele é um produto natural. Você pode tomar, viu? Todo mundo pode tomar. Para de sofrer, criatura. A solução tá aqui, ó. Tá com dúvida? Pergunta a Calanga aqui, ó, que não para, que é tic-tic-tic-tic, canteiga de grilo aqui. Já tomou, mudou de vida e é fácil você adquirir o seu Vital, porque você pode comprar à vista, tem desconto, parcela em todos os cartões ou no boleto bancário. Você recebe 24 horas, o cabra tá na sua porta ali entregando. É, em todo o estado, viu? Aqui do Rio Grande do Norte. Vital 500 original é só esse aqui, não tem farmácia. Nem vai lá procurar que você vai perder seu tempo. E aproveita a promoção, que são dois, eu indico. Você compra dois e na compra dos dois, você ganha o cálcio. O cálcio que serve para osteoporose e fortalecimento dos ossos. Não é sorteio não, meu querido. Comprou o kit, o cálcio é grátis. Ligue agora. 0800-591-6023. Porque, afinal de contas, vive com saúde, a viver com
Vital 500. Lisiane, separa um Vito desse pra ela, que ela tá precisando. Pulou muita corda, ficou cansadinha. Eita, meu povo, é bom demais. Dois homens, vamos falar com o Hugo Monte, porque teve dois homens. Deixa eu ver aqui. Dois homens foram baleados, baleados nas proximidades da Bernardo Vieira durante esse final de semana? Foi isso mesmo, Hugo? Me conte aí os detalhes, né, dessa situação que ocorreu ali na área do bairro das Quintas. É com você, querido. Boa tarde. Boa tarde, Elizabeth. Boa tarde para todo mundo que acompanha o Balanço Geral nesse feriadão, né, de Dia das Crianças e Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Pois é, Beth, muita violência aqui em Natal, principalmente nesse trecho, como você falou, né, nas proximidades do bairro das Quintas, Avenida Bernardo Vieira, que é de onde nós falamos ao vivo agora, porque pelo menos duas pessoas foram baleadas e estão internadas no Hospital Monsenhor Valfredo Gurgel. No primeiro caso, durante o fim de semana, professor de educação física, identificado como Eduardo Lopes, carinhosamente chamado por algumas pessoas como Dudu, ele foi baleado durante um assalto aqui na Avenida Bernardo Vieira. A polícia ainda não tem informações de como aconteceu esse assalto, nem de quantas pessoas teriam participado, mas o Eduardo Lopes, ele foi baleado pelo menos duas vezes na região do tórax. Foi socorrido às pressas para o pronto-socorro Clóvis Sarinho e o estado de saúde dele é considerado grave. Até o momento, ninguém foi identificado, nem muito menos preso por participação nessa ação criminosa. A polícia está tentando aí investigar e confirmar se houve uma tentativa de reação por parte da vítima que acabou baleada nessa situação. Uma outra situação também aconteceu no bairro das Quintas. Um homem identificado até o momento apenas como Vitor, ele também foi alvejado por disparos de arma de fogo. Segundo informações que a polícia conseguiu colher com testemunhas, ele estava em um bar com amigos. Inclusive, esse estabelecimento já estava fechado quando homens armados chegaram e atiraram diversas vezes. Vitor foi baleado e também socorrido para o pronto-socorro Clóvis Sarinha. Só que no caso dele, o estado de saúde não foi divulgado até o momento. A polícia também tenta identificar os autores desses disparos e também apurar as circunstâncias do ocorrido. O que teria motivado esses disparos que atingiram esse homem, identificado apenas como Vitor? Bastante violência aqui em Natal, nesse caso que aconteceu com esse homem, e também no caso do Eduardo Lopes, o Dudu, professor de educação física, bastante conhecido, instrutor de academias e que agora está internado no Hospital Valfredo Gurgel, depois de ter sido baleado durante um assalto. São essas as informações sobre essas ocorrências, Beth, de baleados aqui em Natal durante o fim de semana. Eu volto com você no estúdio. Ok, ok, Hugo, querido, obrigada pelas informações. Eu nunca vi tanta denúncia, tanta desgraça, né, durante esse final de semana. A gente baleada para tudo quanto é lado. Meu amigo, o hospital deve estar lotado. E o ITEP também, né, o Instituto Teste Científico de Perícia, para tantos corpos, né, que devem ter chegado aí. Pelo jeito é só o começo, né, porque o feriado ainda não terminou e o povo está aí se matando desesperadamente. Mandar um alô aqui pro pessoal que está conosco. A Joseni Moraes, obrigada aí. Menina, quantos parabéns tu já me desse, criatura? Tá bom, eu já entendi, basta uma vez. A criatura escreveu mil vezes aqui. Tenha calma, criatura. Deixa o povo escrever. Hein? Não é, Joseni, mulher. A outra dizendo, não, você é bruta, não. Porque eu sou meia bruta. Um cheiro pra você. Obrigada pela audiência, minha flor. Obrigada, tá? Deixa eu ver aqui. Lucy Maria Santos. Boa tarde. Tá assistindo lá no Via Mar Shopping, no trabalho. Muito bem. Maria José, acabou foi a pandemia, essa aglomeração, isso vai dar certo, sei lá. E a filha, cada um faça a sua parte, viu? Essa que é a real, cada um faça a sua parte. Judilei, tá me assistindo? Um cheiro pra você. Maximile Souza, precisando de um óculos. Então, minha filha, corra lá no Potiguar Laboratório Ótico, aproveita a promoção, leva o seu veinho. Balança o zap chegando, traz pra cá pra gente falar com os nossos telespectadores. Mostra aí quem é essa criança linda. Elizabeth, ontem foi aniversário da minha princesa, sou de Parnamirim. Apoliana e Apolírio, mande um beijo pra gente, feliz dia das crianças. Olha, Apoliana e Apolírio, aí a criançona aí, o crianção e a criança, né? Um cheiro pra vocês, queridos, parabéns, princesa, tudo de bom pra você, tá? Que Deus te abençoe. Deixa eu ver, meus netos e sobrinhos, feliz dia das crianças, meus amores. Boa tarde, Elizabeth, aqui é Ana Teixeira. Eita, que é menino. Agora, como presente pra tudinho, viu?
Misericórdia, vai ficar pobre. Menino demais, Jesus. Eita, coisa boa é criança. Deus abençoe todos vocês. Feliz Dia das Crianças pro meu filho, o Everson. Hoje é dia de homenagear as crianças, as que ainda são, mas também as que já cresceram, pois um dia também foram crianças. E basta um pequeno esforço para recordar toda a mágica desse tempo. É verdade, viu, princesa? É verdade, minha linda. Olha aí, que felicidade. Olha o olho lindo desse menino. Olha que olho lindo. Olha a mamãe aí, ó. Que lindo, que charme. Obrigada pela audiência, criançada. Um cheiro para vocês. Boa tarde, Elizabeth. Manda um beijo para minha avó, Terezinha Batista. Ela te assiste todos os dias. Não perde um programa. Ela é de São Paulo, do Potengi. Um beijo, vó Terezinha. Um abraço para a senhora. Que Deus lhe dê muita saúde, minha linda. Deus lhe abençoe sempre. É isso, meu povo. Muita gente aí. Você pode mandar também sua foto. Quer mandar sua foto de criancinha? De adulto? Manda pra cá e manda, diga aí o que, é que você anda aproveitando aí nesse Dia das Crianças, o que, é que você anda fazendo, que a gente mostra aqui no nosso Balanço Zap, tá? Agora, venha pra cá que eu quero falar da sua saúde, porque a gente sem saúde, como é que fica feliz, né? É difícil. Os cuidados para com a sua saúde, veja. Cuidar da sua saúde com todo carinho. É isso que fazemos na Clínica Parnamirim. Com mais de 20 especialidades médicas, um laboratório completo e um serviço de diagnóstico por imagem de excelência. A Clínica Parnamirim traz toda a qualidade que você precisa. E o melhor, sem fila, sem demora e com preços populares de verdade. Entre em contato e marque sua consulta ou exame. Clínica Parnamirim. Saúde que cabe no seu bolso. Eita, viu só? Na Clínica Parnamirim você conta com um atendimento médico de excelência e com aquele preço popular, mas é popular de verdade mesmo, não é enganação não. Isso tudo sem precisar você se deslocar lá de Parnamirim aqui para Natal, viu? Lá na Clínica Parnamirim você faz consulta com mais de 20 especialidades médicas. Além disso, a clínica tem aquele laboratório completo com mais de 300 tipos de exames. Tá precisando de ginecologista? Na Clínica Parnamirim tem todos os dias, viu? Tem também ultrassonografia de todos os tipos, inclusive com Doppler e o exame morfológico do seu bebê. Lá você conta com cardiologista, reumatologista, ortopedista e muito mais. E atenção, você mulher, como estamos agora no mês de outubro, né, rosa, a Clínica Parnamirim está com a condição imperdível para você cuidar da sua saúde. A ultrassonografia mamária está com 50% de desconto. É isso mesmo, 50% de desconto na ultrassonografia mamária. Mas atenção, essa condição só é válida para pagamento em espécie, viu, dinheiro? A Clínica Parnamirim fica ali na Avenida Tenente Medeiros, número 37, é próximo à Central do Cidadão, bem no centro de Parnamirim. Para marcar sua consulta ou exame, basta você ligar agora para o 2020-0022 ou pode mandar uma mensagem, que é feriado, não sei se está aberto, mensagem para o WhatsApp, tá? Que é o 98631-6907. Vou repetir, 98631-6907. Lembrando, gente, que a Clínica Parnamirim aceita todos os cartões e parcela em até 3 vezes para facilitar sua vida. Clínica Parnamirim, saúde que cabe no seu bolso. Olha aí que maravilha, tem que aproveitar, viu? Gente, esse feriado prolongado está sendo marcado por muita violência, tanto na Grande Natal, como a gente já mostrou aqui, como também no interior do estado. Em Monte Alegre, 2 homicídios também foram registrados. É o Alanzinho, viu? Quem vai trazer esses detalhes aqui na nossa tela pode estampar. E você que pensa que o final de semana foi violento apenas em Natal. No município de Monte Alegre, um jovem foi morto dentro de uma casa de shows. Presta sua atenção. Os homens entraram e com arma em punho atiraram contra a sua cabeça. O jovem não teve a mínima chance de se defender. Só que o curioso não é só isso. É que depois que o jovem foi morto, caiu ao solo, um segurança que prestava serviço para aquela casa de eventos ficou ali, junto aos policiais, fazendo o isolamento da área. Pouco tempo depois, este mesmo segurança saiu. Não sabe-se se ele pegou uma corrida de mototáxi, enfim. Mas é que ele foi a segunda vítima. E eu estou com um familiar aqui. Qual é o nome dele? Jefferson Rodrigues Miro. Como aconteceu isso? Segundo informações dos policiais que estavam no local onde o corpo estava lá na estrada carroçável, provavelmente ele tinha pego uma corrida
para esse local, ou ninguém sabe se foi forçado aí para esse local. Sabe-se que o corpo estava nesse local com corte no pescoço, degolado, e com vários tiros na cabeça e outras partes do corpo. Agora, uma coisa nos leva a pensar outra. Ele estava fazendo a segurança daquela casa de show. Será que ele não foi uma prova viva dos assassinos do primeiro rapaz? Não se sabe, né? Até o momento as informações são cruzadas de formas, ninguém sabe se é corretas, mas o que se sabe é que ele estava naquele local, como ninguém sabe. Daí, gente, a DHPP vai ter trabalho sim, viu, com este feriadão prolongado. Dois homicídios apenas lá na cidade de Monte Alegre. Pois é, Monte Alegre, minha filha, também tá um Deus nos acuda, né? Misericórdia, como é que o pessoal tá conseguindo ali? Eu tô até num grupo de WhatsApp ali do Mangabeira Notícias, né? E a gente tá ali acompanhando de perto, né, o que acontece lá. As pessoas estão sem entender por que que isso está acontecendo ali, com tantas mortes, que ali era até tranquilo, né? E agora todo dia, pode prestar atenção, todo dia tem uma novidade ali na cidade de Monte Alegre. Que coisa triste, né? Que coisa triste ali naquela cidade. E as pessoas ficam assim, sem saber a quem pedir socorro, a polícia. Mas contingente policial pequeno em relação à quantidade de gente que está morrendo por lá, e para apurar tudo isso e conter, né, o desenfreado da cabeça desse povo que está tudo doente, sem ter noção do que é o valor da vida humana. Mandar um cheiro aqui para Márcio, lá do Pé do Galo, Dona Bibi, seu Marcos, seu esposo, e sua filha Jeane Matias, né, todos assistindo aqui lá na cidade de Macaíba. Beijo grande aí para vocês, tá? Agora venha para cá pra gente falar, sabe de quê? Patrícios Metais. Ora, se não. Eu vou falar de uma empresa que é especializada em produtos de alumínio. Para você estar chegando no final de ano, presta atenção, né? Você precisa dar aquela arrumada na casa. Alumínio para serralheria e tornearia aqui em Natal. Vocês conhecem a Patrícios Metais? Não conhece? Lá você vai encontrar uma grande variedade de ferramentas, perfis, chapas, bronze, cobre, materiais de fachadas. Atendimento de primeira, viu? E o melhor preço do mercado. E agora, né, que está se aproximando, conforme eu disse, o final de ano. Se você vai construir ou reformar, vá na Patrícias. Vá na Patrícia, vá por mim, vá lá, que você vai encontrar produtos com ofertas especiais. Confere comigo aí o kit furadeira Stanley, mais 5 brocas e uma caixa de ferramentas. Sabe quanto é que tá? Apenas R$310. A parafusadeira 4 volts com maleta e 30 acessórios, R$179,90. E mais, telha de PVC colonial marfim ou cerâmica de 88 por 2,30, tá R$90. Tem a escada também, a escada extensiva mor, né, 2x6 de R$389,99. Você vai lá, que você com certeza vai encontrar algo que você precisa. E se preferir ficar em casa, a Patrícia entrega, viu? Vai entregar lá na sua casa com toda a comodidade que você merece. Patrícias Metais, a sua loja da serralheria. Você quer saber onde é que fica? Então anote o telefone e o número. Na Avenida Felizardo Firmino Moura, 863, no bairro Nordeste. O telefone é o 3204-5420. Fica na mesma rua ali do Imperial Marinheiro. Eu estive lá, já fiz minhas compras. Claro, vou dar uma ajeitada na casa. Todo mundo precisa, né? Uma arrumada para ficar tudo bonitinho. A receber as visitas, tudo de máscara, de álcool de lado. Menino, não deu um desacuda, né? Vamos lá, meu povo. Muita confusão. A gente dá tempo para contar por aqui. Inclusive, uma confusão em família terminou com um homem conduzido à delegacia por tentativa de homicídio em Pium. Betânio Bezerra foi até lá, vai contar para a gente os detalhes. Pode estampar a Guga na tela. Esse homem que vocês estão vendo sendo conduzido aqui para a delegacia de plantão, onde funciona a central de flagrantes, pelos policiais do 3º Batalhão. Trata-se de Evangelista Ferraz, de 61 anos de idade. Segundo informações, ele tentou matar um familiar. Uma discussão entre um familiar, no caso, ele pertence à família da esposa do cidadão, também um homem aproximadamente de 50 anos de idade, que não teve seu nome revelado. O evangelista, com essa faca que vocês estão vendo, tipo peixeira, ele ainda chegou a acertar o braço do cidadão de 50 anos de idade. E nesse momento, então, os policiais do 3º Batalhão
quando receberam a comunicação do que tinha ocorrido lá em Pium, foram até o local. Chegando no local, encontraram o homem identificado como Evangelista Ferraz, de 61 anos de idade. No momento, então, os policiais já deram voz de prisão, conduzindo o evangelista até aqui a delegacia de plantão, juntamente com a vítima e a esposa. Agora, o evangelista vai responder pela tentativa de homicídio. Tu viu a lapa da peixeira do cabo? Pega a lapa da peixeira, bicho enferrujado, o cabo morrer da facada, morre do tétano. Meu amigo, só pode ser cachaça, né? No meio da cachola. É isso que dá. Nunca vi um negócio desse. Pessoas bebem pra ficar... Eu acho que é pra dormir. Esse aí bebe pra ficar brabo. E fica brabo, fica valente. E não tem quem segure, né não? É, os cabos tudo se arrocha, tudinho aí na base da faca. Só Jesus, viu? Só Jesus aí numa situação como essa, viu? Isso é lá em Pium. Aí ficam bebendo até não sei que hora, bota a faca na cintura. Olha a faca! Se você escapar da facada do tétano, você não escapa de jeito nenhum. Mas nem com a vaca tussa. Olha lá, pá. Acaba quando sai com uma faca dessa aí, já sai com uma intenção maravilhosa, né não? Diga aí. Meu amigo, você não... vai, Margot, vai, que senão a faca lhe acerta. Misericórdia, Jesus Cristo, tem poder. Olha a caba do sujeito, ele não sabe nem onde tá. Quando ele acordou hoje de manhã, depois da ressaca, que ele vai se tocar da besteira que fez. Aí, quanto negócio sem futuro, não é não? João Paulo tá nos assistindo de Brejinho, ligado aí na nossa programação. Armando Lira, boa tarde, Elizabeth. Nunes Vigilante também tá conosco aí, né? Tá acompanhando a gente. É, Darledson dos Santos... Vocês não têm notícias do menino que foi morto aqui? A gente já deu no começo do programa, meu amor. Você não assistiu, não? Depois das duas, você acessa a nossa live e você vê de novo, viu, querido? Jadinilda Teixeira Xavier, faz semana sinal aqui da cabeceira de Tibau do Sul está ruim. E é, mulher? Vamos dar, avisa o Joceliano, cabeceira lá de Tibau do Sul está ruim, viu? O sinal está ruim, não é esse, minha flor? É isso, tá ruim, está ruim. Roberta Solano está nos assistindo, Elisama... Da Silveira também está nos assistindo. Parabéns para meu neto Marcos Caleb Peixoto. Olha ele aí, Caleb Peixoto. Aurino Zezo, fotógrafa. Aurino, ei, Aurino botou aqui, Calão, que tá fazendo amor, olha. Aurino tá fazendo criança. É com quem, hein? Eu não vou... Ei, Aurino tá perguntando se é com o Zezo. Eu não sei disso não, conversa feia. Ei, Silas Emanuel, um cheiro pra você. Zé Lins e Francinete Santana, um cheiro também pra vocês que estão aí ligados, né, com a gente. Obrigado pelo carinho. Zanzinho Ventúrio, beijo querido pra você. Falando em rir, já que a gente tá rindo, né? É bom a gente rir com os dentes arrumados, né, direitinho. Os dentes mudam o sorriso de qualquer pessoa. Valorize seus dentes, valorize sua vida, invista no seu sorriso na maior rede odontológica da Grande Natal. Você não precisa mais esconder seu sorriso. Odonto Centro, a maior rede odontológica da Grande Natal, com unidades no Alecrim, Centro, Zona Norte, Parnamirim, Cearamirim e Macaíba. Oferece para você e sua família todas as especialidades: obturação, aparelho ortodôntico, clareamento, prótese e muito mais. Agende uma avaliação, baixe nosso aplicativo Odonto e obtenha as vantagens. Odonto Centro, aqui você pode sorrir. E lembre-se, viu? Na Odonto Centro você realiza todos os tratamentos, obturações, próteses, canal, clareamento, cirurgias e implante. E atenção, agora o aparelho ortodôntico e a documentação são por conta da Odonto Centro. É isso mesmo, você investe apenas na manutenção. Aproveite que são vagas limitadas, isso tudo sempre atendidos com profissionais altamente qualificados e materiais, ó, de alta qualidade. Trate com quem você já conhece, afinal são 17 anos atendendo você e sua família. Baixe o aplicativo da Odonto Centro e obtenha as muitas vantagens. Pode anotar os telefones, são esses aqui, ó. Estão passando aqui, ó, branquinho aqui, nessa tarjinha azul, embaixo do seu vídeo. E você pode ligar amanhã, unidades em toda a Grande Natal. Alecrim tem, Parnamirim, Macaíba, Zona Norte, Cearamirim. Para você que prefere o centro da cidade, a unidade Odonto Centro, fica ali na rua João Pessoa, 118, é em frente mesmo ao edifício do CAL. Para mais informações, você liga no 2020-0897 ou no celular 999
3225-1763. E não esqueça, antes de fazer seu tratamento odontológico, faça sua avaliação aqui, ó, na Odontocentro. Qualquer uma pode procurar que você vai ser muito bem atendido. Odontocentro, aqui sim eu garanto, ó, você pode sorrir sempre. E à vontade, não é bom? Maravilha, meu povo, é assim que funciona, viu? Vamos agora direto com Margot Ferreira, trazendo os destaques daqui a pouquinho do Jornal da Tropical, nesse Dia das Crianças. Será que tem novidade? Boa tarde, Margot. Boa tarde, Beth. Boa tarde para você de casa. Olha, hoje no Jornal da Tropical, de logo mais, nós vamos mostrar que as comemorações da Padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida, estão sendo adaptadas aqui em Natal por causa da pandemia. E a Anvisa aprovou mudanças nos rótulos dos alimentos para facilitar a compreensão dos consumidores. E você vai conferir também a agenda dos candidatos à Prefeitura de Natal neste feriado, claro. E ainda tem entrevista ao vivo aqui no estúdio com Rodrigo Maranhão, diretor-presidente da Emparne. Nós vamos falar sobre a Festa do Boi e sobre a programação que será desenvolvida pela Emparne nos dias do evento e que será também virtual, pois é, pela primeira vez na história, Festa do Boi virtual. Mas é isso aí, a gente tem que se adaptar a essa nova realidade. Isso e muito mais no Jornal da Tropical, que começa daqui a pouquinho, à 1h30 da tarde. E eu espero você. Pois é, 1h30 da tarde. Até lá, a gente ainda tem muita notícia aqui para passar para vocês, tá? Um cheiro para você que tá ligado, entrando agora na nossa live. Não esquece, nós estamos ao vivo também no Portal da Tropical. Tem o nosso canal do YouTube, né? Que a gente tá acompanhando por aqui também. Obrigada a vocês por estarem ligados aqui conosco, tá? E o nosso Instagram, não esquece, tem promoção no nosso Instagram da TV Tropical. É R$600, né? Tá valendo lá, você entra, procura a postagem que tem em Salatiel, segue todas as regras. E é claro, né, que você já passa a concorrer, quem sabe, não vai ser o Felizardo aí, ó. Já tá na tela, inclusive, numa parceria da Deguste aí, ó. Mais R$600 essa semana. Atenção pra você que está ligado aí conosco. Vai lá, você segue Burg Deguste, TV Tropical, Salatiel de Souza, Portal da Tropical, marca 3 amigos nos comentários e você já passa a concorrer. Tá valendo, hein? Tá valendo, meu povo. Agora venha pra cá, pra você que está precisando de uma dica para descomplicar sua vida. Tá precisando? Pois eu tenho uma boa agora. A iBite te dá várias soluções em tecnologia para você. TVs, smartphones, tablets e muito mais. Assistência técnica para conserto, instalação ou configuração. Tudo isso é um clique. Um clique pelo site, né? Nas lojas perto de você. Descomplique, transforme tecnologia em solução. iBite, ligue 4020-5000, acesse iBite.com.br ou vá até uma loja perto de você e confira o que tem por lá. Pense numa coisa que vale a pena. Descomplique sua vida com iBite. Vamos para um rápido intervalo comercial daqui a pouquinho. Vamos estar de volta, meu povo. Volto rapidinho. Eu tô legal. Na hora do almoço, põe no balanço geral. Que de uma hora tem o... Tá. Ok. A gente vai ter de uma hora o horário eleitoral, viu, gente? Nino Moreira, boa tarde, manda um alô para mim, trabalhando, mas ligado no programa, mil audiência. Simone Brito, Vera Batalha, Feliz Dia das Crianças. Vandileide Silva, Eliel Luiz, Leca Caicó. João Batista, manda um alô para minha mãe, Dona Branca, aqui em Taipu. Aqui é João Batista, muito bem. Mary Santiago. Acho que é Marie Santiago, né? Luciana Dalhar. Eita! Ai, tem que agradecer isso aqui. Neide Ramos, Maximiliano da Praia Grande. Está procurando a irmã. Ah. Deixa eu ver quem é que tá falando com a gente. Ixi, que coisa chegando aqui. Deixa eu ver o que é que apareceu para mim, meu Deus. Oh, meu Deus. Vítima, Francisco. Quem é? A trola. Liga. Eita, pila. Francisco André Barbosa. Colisão entre duas motos. Já até sabendo agora. Nossa, quanto acidente, quanta coisa terrível.
Nossa Senhora. Tá acontecendo. Tá acontecendo alguma coisa por trás do motel, naquela estrada de Ceramirim? Um amigo me passou, viu uma viatura saindo de lá com muita velocidade. Tá tendo alguma coisa lá, vê. Deixa eu ver aqui, mandar pra produção ver o que é. O que é que tá rolando? É de Janota, tá certo. Tá certo. Tá certo. É de Janota. Tá. Ela tá com papel aqui. Tá ok, né? Aquele não tem um motel ali na estrada de Ceramirim, do lado esquerdo? Não tem um motel? Diz que tá viatura, tá um tirinete de bala, tá uma furdunça da molesta lá. Ele e ela. Ele e ela, né? Pronto. Viu? Vamos lá, Feliz Dia das Crianças, mandando um alô aqui pro nosso público. Marcos Moreno, manda um alô pra mim. Tá ao vivo, né, querido? Lidarci Avelino, show da TV Tropical. Marcos Moreno, boa tarde, querido. O Buratã Gonzaga também está assistindo. Neide Teixeira, Everaldo Lucena, Lígia Silva na audiência desse programa. João Câmara, né? Eita, João Câmara. Deus nos acuda. George, lá do ITEP também. Está trabalhando, né? Está trabalhando. Trabalhando. Marcos Moreno, tigresa, é? Lígia Silva, já foi. Obrigada, querido. Um vivasso roubado. Um ano vivasso roubado, VTR no local. Ai, o que foi? Foi um carro roubado. E o tráfico de drogas que é grande acolá, que eles levam aqueles carros pra acolá, né? Um cheiro, querido. Tava ontem. Caramba, eu nunca vi tanta desgraça. Foi um carro, roubaram um carro e a polícia botou atrás agora. Caramba. Ok, percebe a cidade. Só vou voltar com o Hugo, mas eu vou abrir aqui. Ainda tem tempo. Liga que entende. Tá, Luzido, Vera Cruz. Tá. Ai. Hã? Qual? É. Já de volta aqui, meu povo, com o nosso balanço geral que tá fervendo. Meu amigo, olha, o que tem de polícia no meio do mundo naquela área, a estrada de Ceará-Mirim, roubaram um carro nas imediações ali, tem um motel por acolá, diz que as VTR estão com a molesta por lá, viu? Um carro, um vivasso que foi tomado de assalto, a polícia tá no encalço. Quem tiver na estrada, tome muito cuidado, viu? Pra não se deparar com viatura, nem com os vagabundos que estão correndo, fugindo da polícia, viu? Tome muito cuidado naquele setor. Vamos voltar a falar com o Hugo Monte, porque as brigas por causa da campanha política continuam no interior. Opa, pra gostar de brigar por causa de política, né não, Hugo? Me conte aí, querido, como é que tá essa situação atualmente agora? Qual é o destaque? Qual é o município? Qual é a cidade? É com você. Pois é, Beth, agora a gente está de volta no Balanço Geral para falar justamente sobre isso. Atos políticos que estão sempre terminando em confusão. Foram vários os registros durante um fim de semana e agora a gente fala sobre mais um. Esse que aconteceu lá no município de Antônio Martins, na região oeste do estado, que fica a pouco mais de 350 quilômetros aqui da capital. Nessa manifestação, uma pessoa acabou baleada por um desconhecido. Isso aconteceu durante um evento político na cidade. A vítima,
que foi atingida pelo disparo de arma de fogo, foi socorrida com vida para o Hospital Regional de Paulo dos Ferros e permanece internada. O estado de saúde não foi divulgado até agora. Para quem não lembra, Antônio Martins é a mesma cidade onde um episódio foi registrado envolvendo disputa política, provavelmente, segundo o que foi apurado preliminarmente, foi o que aconteceu recentemente. Foi lá que um candidato a prefeito da cidade simplesmente desapareceu quando estava indo a outra cidade e apareceu somente alguns dias depois, já no estado do Ceará. Então, depois desse acontecimento, tem esse novo fato agora de uma pessoa que foi baleada em um ato político, viu, Beto? As confusões continuam. Dessa vez, a gente fala de um registro agora, mas sem disparos de arma de fogo. Não teve bala nessa situação, não, mas teve muita confusão. Eu estou falando do que aconteceu lá no município de Tibau do Sul. Estava acontecendo uma manifestação política lá, aquele evento político, passeata, as pessoas na rua, aglomerações que todo mundo sabe que não é permitido, mas que ainda insistem nessa situação. Pois bem, além das pessoas a pé, tinha também algumas pessoas em alguns veículos, em motocicletas. Só que aí no trajeto, eles acabaram passando por uma blitz que estava sendo feita por policiais rodoviários estaduais. Então aí tiveram algumas autuações. O negócio não ficou muito bonito por lá não, viu? Inclusive vídeos mostram toda essa confusão. E então a confusão que se tornou porque tinha muita gente que foi autuada. Teve gente aí com documentação em atraso, não estava respeitando o uso do equipamento. Então todas essas situações que configuravam as infrações de trânsito foram autuadas. E aí então o candidato, ele tentou mediar a confusão aí junto com os policiais para a liberação do pessoal. E aí já viu, né? Confusão estava feita. A polícia estava lá para fazer o trabalho dela e acabou tendo essa confusão aí apenas pelo simples fato de que essa passeata acabou passando pelo local onde acontecia a blitz e os policiais estavam fazendo cumprir a lei. As pessoas não gostaram e aí a confusão foi formada, mas aí a situação terminou dessa forma. Muitas pessoas autuadas por conta dessas infrações e o registro de mais uma confusão envolvendo política em terras potiguares. Tá demais, viu, Elizabeth? E a gente sabe, infelizmente, que esses não serão os últimos episódios registrados aqui no nosso estado. São essas as informações e eu volto com você no estúdio. Ok, Hugo, obrigada pelas informações. É um absurdo, né? Os camaradas pegaram 80 motoristas, tudo embriagado no troço lá, dirigindo no meio da confusão lá com a lei seca. Ainda vem o cabra lá e apontar para a polícia, não, porque é coisa de politicagem. Rapaz, o que a gente tem aqui é noticiado de acidentes e acidentes em função do álcool e o pessoal achar que isso é coisa de partidarismo, é demais, viu? Pelo amor de Deus. O povo não se toca nessa situação que é difícil, viu? A gente está ainda, veja só, num feriadão. E muita gente aproveitou os dias de folga para sair de casa, né? Mas tem muita gente esquecendo de tomar os cuidados com a pandemia. Olha só como estava a rua principal da praia na noite do sábado. A maioria não estava usando máscara. Isso só é, sabe onde é que foi? Em Pipa, no sábado, isso no sábado, não passava um mosquito, meu amigo, que não parava, viu? Não dava pra passar, de tanta gente que tava. Olha aí, o mundo todinho foi pra lá, né? É o pessoal de João Pessoa, né, que vai, né? Tem outros de Recife, né, que também chegam, fora os daqui. Aglomeração com força, meu querido. Agora, o mais triste de tudo é saber que tem gente em casa, que tem idosos, né, que tem criança, outras pessoas que se previnem, aí chega o povo, vai pra uma folia dessa e volta pra casa todo infectado pra matar quem tá em casa. É desse jeito que acontece. Depois da política, eu tenho certeza que isso vai ser liberado, né? É a política que venceu a Covid. Eita, farra que venceu tudo. Menino, e ninguém me avisou dessa pandemia. Gente, olha, daqui a pouquinho, às 1h da tarde, a gente vai estar com o horário eleitoral gratuito, são 10 minutos, e a gente vai estar de volta logo depois de 10 minutos. Aí, mas só que a nossa live continua aberta e a gente vai ficar aqui interagindo junto com vocês. Vamos pro balanço zap, tá? A gente dá só um alerta que a qualquer momento a gente, né, já 1h em ponto a gente corta. Mas vamos pra cá. Coloca o balanço zap, os nossos telespectadores participando. Olha a criançada aí. Feliz dia das crianças para os meus bebês. Rian, Juan, Raul. Desejo feliz dia das crianças para todos. Olha aí. Eita, presente 3, viu, meu amigo?
Presente para três, acho é pouco. Ê, coisa linda, parabéns. Bom dia, Elizabeth. Aqui é Francinei da rua Júlio César Paz. Um feliz dia das crianças para vocês também, princesas. Tudo de bom. Eita, coisa boa. Dia da criança é bom. Viu? Muita bala, muito. Vamos falar os dias depois, viu? O que tem de pirulito para esse povo chupar? E chiclete, etc, etc e tal. Vamos lá, mandando mais recados no nosso Balanço Zap. Francisco das Chagas em Extremóis com minha princesa Ana Carolina. Criançada hoje fazendo a festa, hein? Pra onde vai, tá aí, viu? Você que tem sua criança dentro de si, manda pra cá que a gente depois de uns 10 minutos vai estar mostrando aqui a sua foto, seu recadinho também nesse Dia das Crianças. Boa tarde, Elizabeth. Parabéns pra todas as crianças do mundo e principalmente pra meus dois filhos, Eduardo, Rafael, e aqui é o Carlos. Estamos em Serrinha, ligados no Balanço Geral. Olha a pose do menino. Olha a pose do menino e olha o charme da menina. Ave Maria. Ô, coisa linda de tia. Parabéns pelas crianças, filhos lindos. Parabéns, Deus abençoe vocês. E assim é o Dia das Crianças. É mensagens, é oba-oba, é presente. E a gente ficar só mandando os parabéns para todos vocês. Mas menina, eu conheço essa menina, é filha da nossa diretora. Feliz Dia das Crianças, Giovana, princesa. Olha o sorriso largo, é o sorriso da mãe, né? Sorriso largo da mãe. Eita! O cheiro, princesa. É isso, meu povo. A gente vai dar aquela parada rápida que vai entrar o horário eleitoral. A gente fica por aqui interagindo. Quiser conversar, a gente fica aqui, tá? Juntinho com vocês. Voltamos já já com o Balanço Geral. Horário eleitoral gratuito agora. Um abraço para as crianças. Adriana Fidelis, Ailton Galdino, Marcos Moreno. Hein? Já, querido, já. Já foi. Estão se aglomerando, sabe onde está o cartão do SUS? Ah, meu amigo, quando passar essa pandemia, tu vai ver. Quando passar a pandemia, não. Na verdade, quando passar a política, melhor dizendo. Ailton Galdino, espalhe mais. Parabéns à polícia, que se espalha mais e mais barreiras, pois o bom candidato tem que dar exemplo. Não é não, eu acho também, viu? A mesma coisa. Laís Araújo, manda um alô para minha namorada, Leila, minha flor, e para o Nicolas. Parabéns para as crianças de Espírito Santo. Geraldo Alencar, boa tarde, querido. Deixa eu ver, Marcos Moreno, um abraço. Parabéns à polícia. Ah, sim, essas barreiras deviam estar direto. A polícia não era para fazer... A polícia não era para fazer blitz na passeata. Ele não estava fazendo blitz na passeata, não, meu amor. A passeata foi que passou na blitz. Onde já se viu o povo estar dirigindo, bêbado. Pegou 80 motoristas embriagados. O que é que tu acha? 80 motoristas embriagados. O que é que tu acha que ia dar isso? Morte. Não para ele estar dirigindo, para outro inocente estar passando na rua. A verdade é essa. Tá certa a polícia. Deixa eu pegar uma rapadura aqui. Cadê a rapadura, calango? Tem uma rapadura aqui. Só da boa. Pra tomar água. Hein? A volta já ligou de novo pedindo pra dizer como. Eu vou dizer na volta. Ela vai voltar. Eu vou dizer. Ah, Vera Batalha, não tem essa desgraça. Onde é que tu mora, Vera? Adoro rapadura, Ana Teixeira. Pior que a rapadura mesmo, que eu ganhei umas rapaduras. Rapadura batida, da boa. Camila Nascimento, boa tarde. Manda beijo para meu príncipe Gabriel, lá de Nova Parnamirim, da Maria Lacerda. Olinto Silveira, oi, boa tarde. Ivanilda Ferreira, o café tá bom? Nem sei, porque não é café não, é água, viu? Eu gosto mais de chá, na verdade. Alô pra Luzia de Veracruz, sítio Araçaú. Lagoa Nova, Aninha Miranda,
Tá ligada no bairro de Lagoa Nova, né? Lagoa Nova é legal. Já morei em Lagoa Nova. Um bom tempo. Muito tempo. Regina. Regina Maia. Assistindo aqui em Extremóis. Boa tarde, Regina. Ah, tu é do Pau dos Ferros? Eita, já fui em Pau dos Ferros muito tempo atrás. Quente, né, menina? Como é que tá a quentura aí? Me diga, quantos graus tá fazendo aí em Pau dos Ferros? Alô pra Cidade das Rosas. Marcos Moreno, esses candidatos vão aumentar suas contas bancárias e os abestalhados vão solicitar vagas nas UPAs. Deus o livre, né? Desejo não, mas tá, é muito perigoso isso. Adriana Fidelis, um abraço para meus sobrinhos aí em Natal. Tu é da onde, Adriana? Os meninos estão aqui. Tu és da onde? Camila Nascimento. Beto, cadê suas? Mulher, ela tá com coronavírus. Coronavírus, tá fazendo um teste aí para ver se não... Falta fazer um teste para... Parece, né? Quarta-feira. Você vai ver se é um teste que não pega, porque quando ela chegar, eu vou botar ela lá com lá e vou ficar aqui. E vou ficar com um chicote bem aqui, vai pra lá. Eu sei lá, bicha doida. Ela é doida. Suzy é doida. Suzy, um cheiro. Tá me vendo na live? Venha na quarta e se você só entra no estúdio com o atestado aqui, com o exame, se não tem transmissibilidade. Se tiver, você fica pra lá, viu? É, não, porque aquilo é doida. Tem juiz, não. Deixa eu ver. Gilberto Pereira. Homem, eu desliguei, foi a TV. Mas, homem, eu não desliguei, não. Eu tô olhando daqui. Tem uma TV ali ligada, eu tô vendo. Quando terminar é que a gente volta. Josélio Costa. Alô pra Serrinha, um cheiro. Cristiane Girão. Ela tá de onça, não é, amor? Onça preta e branca. Maria Odileide. Oi, Beth, boa tarde, minha flor. Também pra você, vice. Assim, Assis Santana, Assis, aqui no Brasil está sendo tudo liberado após as eleições. É no próximo mês, mas quando passar as eleições, vamos se preparar para o fechamento mais uma vez, infelizmente. Não se vê isso que não quer. Mas tu pensa que eu duvido? Eu não duvido de nada. Rapadura é bom com farinha. Aí tu quer que eu me engasgue. Ele quer que eu me engasgue, rapadura com farinha. Cláudia Márcia, boa tarde, minha linda. Manda um beijo para minha filha Jéssica Mila e minhas netas Kiara, Kathleen e Kailane. Sou Cláudia, de Parnamirim. Ivaneide Ferreira, feliz dia das crianças. Aninha Miranda, eu desliguei a TV também, tá todo mundo ligando a TV. O horário político. Quem é que aguenta, né, não? É difícil. Liga, querido, tu já vai? Não sei até quando. Valeu. Por que já terminou? Eu tava tirando só uns dias aí de manhã, deve sair com o negócio daqui pra frente. Vou esperar a Amanda falar. Mas tomara que volte. Deus. Amém, tá amém. Valeu. Bom demais lhe ver por aqui, viu? Profissional do caramba. Viu, querido? Lúcia Maria Santos, ainda bem que estou pelo Facebook. Olá, boa tarde, Eliane Carmo, Aninha Miranda. Noel Costa, boa tarde, querido. Você está aqui também. Geraldo Alencar. E aí, meu bem? Ivan Castro Castro. Você continua show. Vera Batalha, eu também desliguei. Está todo mundo ligando a TV. Adriana Fidelis. Eu sou Adriano Fidelis, aqui de Parelhas. Feliz dia da nossa padroeira e dia das crianças. Parelhas. Parelhas. Eu debutei em Parelhas, sabia? 15 anos. Na verdade, eu tinha 16 já. Tem uma longa história dali. Ailton Galdino. Parelhas. Parelhas, terra de Irinha. Irinha é minha amiga. É Ângela, cabeleireira aqui. E lá, acho que conhece ela como Irinha. Cheiro, Ângela. Cícero Cândido. Rapadura é doce, mas não é mole, não. Chicote nele. Você sabia que é que eu chupei agora é boa, biju? Porque é a rapadura batida lá na molinha, né? É molinha? Maria Edileide, manda um beijo pra minha sobrinha Luna. Oi, Luna, querida. Um beijo.
Diaco Célia Nascimento, também tenho... Não tem um cara para olhar para esses políticos, não. Desliguei, eu tô... não aguento, não. Ailton Galdino. É, meu filho. Gilberto Pereira, Bete. Esse é o maldito vírus, é político, é corrupto, é a justiça, mandou o povo ficar em casa e agora liberou geral. É, meu amigo, mas é o quê, né? Ai, Jesus. Cristina Zirão, Bete, manda um beijo para Macaíba. Mandei agorinha, viu? Até para Márcio, Márcio lá do Pé do Galo também. Noel Costa, esses milagres que estão prometendo nessa campanha, meu Jesus. É muito milagre, né? Se bem que eu tô vendo mais o povo xingando uns aos outros do que prometendo qualquer coisa, mas o povo tá tudo esquisito. Não era nem para ter essa campanha. Era para votar em quem você acha que deve, sem ninguém abrir nada, Maria. Eu sonho com o dia que o voto não vai ser obrigatório. Na verdade é essa. Vou mentir? Parabéns, boa tarde. Oliver Boné, Valda Jane. Vera Batalha, você é doida? Eu sou de Natal, minha linda. Sou de Natal, Rio Grande do Norte. Nasci no bairro Nordeste, Rua Getúlio Vargas, 332. Sou de Natal, sou potiguar. O pessoal tá no... Deixa eu ver... Hein? Vai terminar? Já? Vixe Maria, já vai, gente. Já vão terminar, já vão voltar, não. E tá frio, né? Hoje? Mas quando entrar ali, ela sai na hora, não sai? Aqui o povo não gosta de frio, não. Eu gosto de frio, entendeu? Porque eu movimento muito, com esse chicote, não sei o que lá, aí. Mas agora quando entra aqui, ela fica irada, porque tá frio. Eu digo, ah, meu filho, tava lá pra fora. Quando chegar seu horário, você entra. Os meninos são ruins, viu? E aí, Margot, tá muito quente? Na hora que abriu a porta, pra mim, tava abrindo a porta do freezer. Eita, vai voltando, sai de bem, Margot. Ah, já estamos aqui de volta, meu povo, com o nosso Balanço Geral, viu só? 10 minutos passaram rapidinho, vai ligando a TV, você que tá aí, desligar, liga a TV. E a gente, nós estamos aqui, na verdade, ao vivo, pela nossa live do Facebook, Portal da Tropical, pelo canal do YouTube, pela sua televisão, que muita gente andou desligando, mas ligue de novo que nós estamos aqui, especialmente para vocês, sejam bem-vindos e bem-vindas. Hoje, no Dia da Criança... A essa hora, a meninada já deve estar aproveitando o dia, os presentes que já receberam logo cedo, né não? Mas a gente agora vai mostrar uma criança de 9 anos, prestes a fazer 10, que disse à mãe, olha só, que disse à mãe que esse ano não queria festa para ele. O João Vitor decidiu que o aniversário dele seria solidário e a família começou uma campanha para realizar esse desejo. Vamos conferir na tela. Nesse ano, a festa de aniversário do João Vitor será diferente. Se nos anos anteriores as comemorações eram feitas sempre com a família ao redor, dessa vez os convidados serão outros. E os parabéns vão ser cantados com crianças e idosos de um abrigo do bairro de Felipe Camarão. A ideia de fazer um aniversário solidário foi do próprio João e com um único objetivo: compartilhar a festa dele com pessoas que talvez nunca tiveram algo semelhante. Ah, e claro, levar muita alegria aos convidados. Eu via muito isso em redes sociais e eu sempre achei muito legal fazer isso, muito bonito. E eu sempre contei para minha mãe que um dia eu queria ter essa ideia, fazer também. Ao saber da ideia, a mãe do João não conseguiu segurar a emoção. Ela conta que desde pequeno o garoto sempre se mostrou muito solidário e que essa foi apenas uma das várias atitudes generosas que ele já teve ao longo dos quase 10 anos de idade. Desde sempre a gente vem acompanhando a solidariedade dele com os amigos, com os familiares, e a gente sempre incentiva trilhar o caminho do bem, ser positivo, ter esperança e saber respeitar as pessoas. Para atender o pedido do aniversariante, a mãe já começou a organizar toda a programação para deixar tudo pronto para o dia 18 de novembro. O bolo, a fotógrafa e o cantor já estão garantidos, mas ainda faltam os alimentos, materiais de limpeza e o dinheiro. Sem condições de arcar com todos os custos, a Thaisa resolveu criar uma vaquinha online para arrecadar as doações. Está tendo uma vaquinha online, que as pessoas podem contribuir com qualquer valor.
E pode ter também, entrar nas redes sociais, na minha, na Adriana e na de Marcelo, para que sejam entrados em contato e a gente buscar. Vai ser no Lar Fabiano de Cristo, em torno de, vamos trabalhar com 50 idosos e 50 crianças, e vai ter contação de história, vai ter momento lúdico para as crianças. Já conseguimos o bolo de doação, já conseguimos o músico, já conseguimos a pessoa que vai fazer a pintura no rosto das crianças. Então está sendo muito legal. Por conta da pandemia, as medidas de segurança serão tomadas para evitar a transmissão da Covid-19 durante a festa de aniversário. E por falar na doença, tudo que o João quer, além de ser uma comemoração regada de sorrisos, é que ela também seja um dia para esquecer, pelo menos uma vez, da existência do vírus. Eu só quero que esse aniversário seja feliz, alegre e com as pessoas muito felizes ali. Por mais que não seja o dia do aniversário dela, eu quero que elas esqueçam pelo menos o Covid, pelo menos um dia na vida delas, e que esse dia tem que ser o mais feliz do mundo. Muito legal, né, gente? A meta da família não é nada absurdo, viu? Eles precisam de R$700 para fazer a festinha. E a alegria dos idosos e crianças do abrigo em Felipe Camarão, lá no site Vaquinha com K, tá, gente? Vaquinha.com.br. Você procura por esse número aí, 144-1514, tá? Ou então você liga direto para o telefone 98729-3683, que é da Adriana, amiga da Thaís, que está ajudando, né, nessa missão. Eu quero que dê certo, vai ser massa demais. Tenho certeza que vai ser uma alegria só. Tem o nosso Instagram da TV Tropical, que você já foi lá, gente, já dá uma olhadinha no nosso Instagram. No Dia das Crianças a gente sempre coloca umas coisas legais. Bota no telão aqui o Instagram, se puder, da TV Tropical, que tem as fotos dos apresentadores, tudo quando era criança. Não tem a minha, né? Mas tem nada não, vamos ver. Não tem não. Vamos ver aqui se tem. Vamos ver, bota aqui na tela pro pessoal, que você pode ir lá e tentar descobrir quem é quem no jogo dessa história, né? Do Dia das Crianças, me estão tentando colocar ali. E é claro que a gente conta com vocês para, inclusive, seguir o Instagram da nossa TV Tropical. E eu fiquei toda escura no escurinho do cinema. Olha aí, meu povo, quem é essas pessoas que estão aí, essas meninas? Essa aqui já sabe que sou eu que já tirei a foto, né? Tá aqui, você vai lá, curte, já dá sua opinião. Tem essa menininha, quem é essa daqui? Vamos ver onde é que eu estou nessa história. Eu quero saber onde é que eu tô. Eu tô aqui? Será que eu estou aqui? Não sei. Vocês procurem se eu estou por aqui, vão lá, dá um conferezinho na foto, né? Eu não sei quem é quem, mas eu descobri quem é aquela pessoa ali. Inclusive, eu vou dizer só um truque. Essa aqui é venenosa, que eu tô vendo que é ela, por causa do nariz. E outras crianças mais que estão lá esperando por você. Vai lá, dá seu voto. E, claro, clique e acompanha, compartilha aí. Segue o nosso Instagram da nossa TV Tropical. É a criançada. Eu conheci aquela da ponta, não sei por quê. Quem é essa menina? Quem é essa menina? Você conhece essa menina modelando? Quem será ela? Olha, parece comigo, gente? Olha aí, abre aqui pra mim. Será que parece com minha pessoa? Olha aí, parece. De criança à maioridade? Ai, meu Deus, faz muito tempo, viu? É tempo bom, né? Quando a gente é criança. Ai, meu Deus do céu. Eu nasci lá no bairro Nordeste, num sítio grande que tinha. Na época era muito grande. Não sei como é que é hoje, se a gente vê tão grande quanto antigamente. Eu brincava demais. Ai, Maria, corria pra dentro daquela maré, só Jesus. Hoje em dia ninguém corre, né? Porque hoje em dia tá um Deus nos acuda. Mas o que tinha de plantação era bom demais. Pense num tempo bom. Eu não posso reclamar da minha infância. A quem eu agradeço, ao meu saudoso pai, junto com o Lau Peixoto, a minha mãe que me assiste, Dona Francisca. Um beijo, meus pais. Muito bom ser criança. Você também gosta da sua foto? Manda pra cá que a gente mostra. É daqui a pouquinho. Gente, o comércio da capital tem ponto facultativo neste feriado. Mas no comércio popular mais movimentado de Natal, a adesão dos lojistas foi bem pequena, viu? Vamos ver. De um dos principais cruzamentos do bairro do Alecrim, nas ruas Amaro Barreto e Presidente Bandeira, não se vê uma só loja aberta nesse feriado. Mesmo sendo ponto facultativo, a maioria dos lojistas optou por não abrir as portas. Abrir hoje teria um custo a mais, né? Devido a uma taxa que tem que ser paga devido ao acordo que existe com o sindicato, né? Do comércio varejista.
E nós, durante a semana, fizemos pesquisas, fomos divulgando, né? E ficou o ponto facultativo, mas os lojistas conseguiram e preferiram aproveitar as vendas durante a semana até o sábado. E ontem ainda, algumas lojas ainda estavam funcionando também, aproveitando quem passava, né, desapercebido, procurando algum ponto comercial para comprar seu presente de última hora. O presidente da Associação dos Empresários do Bairro do Alecrim diz que até ontem as vendas foram boas, com aumento de até 30%, principalmente de brinquedos. E os outros segmentos que aproveitam essas vendas, que é a parte de embalagem descartáveis, né, que também conseguem vender bem devido ao período do Cosme Damião, né, que é comemorado hoje também, em vários bairros, e também para ajudar as crianças nesse momento de pandemia. Nós percebemos, e após conversas com lojistas, empresários, comerciantes, camelôs e ambulantes, sabemos que tivemos aumento de venda aí no bairro do Alecrim. Os comerciantes do Alecrim estimam que durante a pandemia deixaram de arrecadar mais de 100 milhões de reais. Essa recuperação é a longo prazo, né? Tem que ter cautela, paciência, porque muitas pessoas ainda estão em casa, né? E a gente não pode ter uma pressa quanto a isso, né? Estamos sempre nos preparando. Muitos produtos ainda estão chegando só com 90 dias devido à falta de matéria-prima em alguns lugares, né? E a dificuldade das fábricas e fornecedores poderem nos fornecer esses produtos. Pois é. Vamos aqui ao nosso Balanço Zap, meu povo. Muita gente participando junto com a gente. Eu queria mandar os recados aqui para o nosso povo. Mostra aí o Balanço Zap. Criança chegando demais. Eu fico aqui sem conseguir atender todo mundo, mas a gente vai tentando, tá? Boa tarde, Balanço Geral. Gostaria de desejar um feliz Dia das Crianças a todos e especialmente para meu filho Nicolas, Arthur e meus primos queridos. Olha a criançada aí fazendo a festa. Só um menino bonito. Olha que lindos. Ô, coisa linda, mamãe. Olha só, gente. Tá aí o espaço aqui do nosso Balanço Zap pra vocês. Deixa eu ver quem é esse. Boa tarde, Elizabeth. Aqui é Regina e Eusélio de São Miguel. Manda um abraço pras nossas netinhas. Feliz Dia das Crianças. Olha aí as netinhas, meu povo. Olha que lindo, gente. As meninas, uma cara da outra. Cara de sapeca. E pegue presente. Pegue presente, meu povo. Pegue presente. Quem é esse? Boa tarde, Elizabeth. Manda um beijo pra meu filho, Arthur. Feliz Dia das Crianças a todos da TV Tropical. É Juliana que manda esse parabéns aí. Né? Feliz pra você. Olha a carinha. Feliz demais, viu? Olha. Qualquer coisa alegra uma criança, né? É muita ingenuidade. Eu acho lindo demais. A idade da criança é uma das mais lindas. E essa carinha chafadinha. Feliz Dia das Crianças, Maria Cecília. Olha que fofa. Vixe, sorriso largo. Um cheiro, princesa, pra você também, tá? Beijo grande. Eita. Eu também mandar um cheiro aqui pro nosso Etevaldo, que amanheceu o dia hoje aqui bem cedinho. Foi, chegou aqui logo cedo, trazendo um bocado de coisa. O que é que ele trouxe, Calanga? Um abraço pra Zé de Janoca, lá de Ceará Mirim. Foi Etevaldo, viu? Ei, ele trouxe aqui... O que ele trouxe de coisa doce, eu tô desesperada. Inclusive, vou só mostrar, só uma amostra. Só um pouquinho de rapadura que eu tava comendo aqui. Ô, meu pai! Ô, meu pai! Menino, doido que eu abro, viu? Eu vou abrir. Menino do céu, olha aqui, galango. Olha aqui, ó. Isso aqui é rapadura batida. É peito de moça, que a gente diz que é peito de moça. Lembrando do tempo de moça, Peraí que eu falo, ó. Eita, bom demais! Rapadurinha pra tomar água, não tem brinquedo não, é bom demais, meu povo. Aliás, vamos lá pro nosso Instagram, mais uma vez, Instagram da nossa TV Tropical, que tem essa promoção massa que tá rolando lá em São Miguel do Gostoso. Final de semana aí, quem quiser ganhar. Aí, ó, vai você e um acompanhante, viu? Passa o final de semana em São Miguel do Gostoso, hospedado na pousada, meu povo, na Praia Brasil. Isso é fácil, tá? Pra você fazer parte aí, é só você seguir destinos do RN Oficial, na Praia Brasil Pousada. Segue a Bia Diniz RN, que é a nossa querida, e segue a nossa TV Tropical. Marca aí. Três amigos nos comentários e você passa a concorrer a um final de semana lá
na Praia Brasil, a hospedagem de você e mais um acompanhante ou acompanhante. O importante é que aqui na TV Tropical, além de dinheiro, a gente dá o seu fim de semana, meu amigo. Já pensou se ganha os dois, hein? Ainda sai com 600 no bolso, ainda uma pousada dessa aí, show de bola. São Miguel do Gostoso, delícia, bom demais. Feriadão e praia é uma combinação que significa muitas vezes trabalho dobrado para o Corpo de Bombeiros. Esse fim de semana na Praia do Forte, 4 pessoas de uma mesma família foram resgatadas do mar. Um adulto e 3 crianças tomavam banho nas piscinas naturais quando o homem passou dos arrecifes. Aí os bombeiros que já estavam no local imediatamente retiraram as 3 crianças e foram atrás do homem. Para esse resgate foi necessária uma embarcação do Corpo de Bombeiros. O homem que se afogava foi resgatado e voltou à terra firme. Lá no Yacht Club, o resgate de todo mundo durou cerca de meia hora. Ninguém avisou essa criatura que não pode ultrapassar os arrecifes. Tem gente que acha que sabe nadar, né? Acha que, meu amigo, como diz papai. Papai, meu filho, papai dizia, água não tem cabelo. Aí essa criatura vai se dando dentro d'água achando que vai conseguir. Mas nós, graças a Deus, os nossos gloriosos aí, esses anjos do mar, né, conseguiram resgatar todo mundo com vida. Pelo amor de Deus, água não tem cabelo, né? O pessoal tá arriscando desse jeito. Graças a Deus, os bombeiros estavam aí atentos, né, a essa situação. Graças a Deus. A pessoa, gente, você vai para uma praia se divertir e de repente se afoga por negligência sua mesmo, né? Todo mundo sabe que não pode passar daquilo. Meu Deus do céu, que loucura. Que loucura, graças a Deus. Que fique em casa um bom tempo e só molhe os pés quando sair da próxima vez que for para a praia. Outs. Uma farmácia numa das principais ruas da cidade da Esperança foi alvo de bandidos durante esse final de semana. 3 homens participaram dessa ação criminosa. Preste atenção. O primeiro já chegou mostrando a arma, o segundo vai em direção ao carro, você tá vendo aí. Recolhe tudo de lá. E um terceiro suspeito fica lá na entrada, viu? Rende os 2 clientes que estavam na farmácia. Eles vão em todos os caixas do estabelecimento, né? Parecem perguntar pro vendedor se tem alguma coisa de valor também. O vendedor levanta a camisa até para mostrar, né, que não tem nada, e eles pegam o que podem na farmácia. Tudo aconteceu em menos de 1 minuto. É tudo muito rápido. Se você reconhece esses bandidos nesse momento que está vendo aí, ligue para a polícia e diga onde você viu. Você está vendo o vendedor? Até a camisa ele levantou, o cara achando que ele estava armado. Isso era bom que tivesse, pelo menos no mocotó, né? Fosse um policial ali que tivesse de trabalhando. Ó os vagabundos, tudo um menino novo, né? Que dá, você sabe, tem força de trabalho, que era pra estar onde? Era pra estar trabalhando, mas eles estavam fazendo o quê? Roubando. Não consigo ver de outra forma. Olha só os personagens, olha as qualidades, meu povo. Olha aí, um menino novo, sabe? Que não quer trabalhar não, só quer dinheiro fácil. Ele sabe que em farmácia não fica segurança, que o último que teve foi aquele, né, que vocês bem sabem, que o rapaz ficou tetraplégico. E aí a situação, ó, vagabundo é a imagem do cão. E ladrão, eu não perdoo não, viu? Vai pro chicote. Pega a peste. Bandido bom é bandido preso. Bom é que ele saísse na hora da saída, se deparasse ali com as 2 viaturas da polícia, não era? Aí eu queria ver o pau cantar e a jiripoca piar. Ah, eu queria. E agora a gente volta a falar sobre uma ação realizada pelos garis na Zona Norte de Natal que garantiu a alegria da garotada neste Dia das Crianças. Isso é legal de ver. Vamos pra cá. Estampa na tela. Pois bem, hoje, dia 12 de outubro, né? Dia das Crianças, dia também da padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida. O que que vocês imaginam quando vocês veem um carro coletor como este? Claro, já fica evidente que um carro coletor desse aqui, nós temos garis que trabalham com ele, fazendo a coleta, passando nas ruas. Mas enfim, é por isso que eu estou aqui, para mostrar um trabalho diferente. Tem gente que pega um limão e divide em 2 partes, depois não sabe mais o que fazer. Mas tem outras pessoas que pegam um limão e fazem uma limonada. E quão gostoso é realmente esta limonada quando é bem feita. Vem cá, fiapinho, vem cá. O homem tá chegando, lá vem ele com um saco. Esse saco é de Papai Noel, o que é isso aí? É lancheira.
rapaz. Lancheira? É. Rapaz, tem lancheira aqui, tem muita coisa. Oh, coisa boa, rapaz. Não, é por meus meninos, rapaz. Rapaz, é por menino, me diga uma coisa. Não é pro senhor, não. Fiapinho, esta é a segunda vez que nós nos encontramos. O ano passado você já fazia esse trabalho, não é? Um trabalho maravilhoso. Explica para o Brasil como é você estar trabalhando e mesmo assim desempenhando essa ação solidária com as crianças. É fazendo o que eu sei, fazendo o que eu adoro. Minha vida, passei um tempo dentro do circo e hoje eu sou da Urbana e tenho o prazer de ajudar. Tanto no Dia das Crianças como no Natal, eu saio de Papai Noel. É uma mão no lixo, outra mão na lancheira e as crianças me abraçando, abraçando todos nós, os companheiros. Isso é um prazer inenarrável que a gente sente. Esse trio trabalha com o palhaço Fiapinho. Eu estou aqui com o Gil, com o Maninho e com o Júnior. Como é vocês exercerem a função de gari, né? Tá aí trabalhando nas ruas e ainda fazendo esse trabalho no meio das crianças? É, isso foi uma forma bem humorada que a gente encontrou para prestigiar aquelas pessoas que realmente nos amam de verdade, que são as crianças. Né? Por onde a gente passa, elas chegam, elas nos abraçam, elas dizem palavras de carinho. Então isso foi a forma que nós encontramos de retribuir essa gentileza que ela faz com a gente. É como disse meu amigo Gil, né? Eu acho que é uma alegria imensa para a gente, pois a gente sabe que o amor que ele sente pela gente é verdadeiro. Então a gente passa todos os dias trabalhando um trabalho árduo, difícil, mas a gente sabe que quando a gente passa nas ruas, as crianças estão ali com um sorriso grande para nos receber. E é uma forma de também agradecer ao carinho que elas têm pela gente, né? Tô triste esse ano porque o ano passado eu tive a parceria de um palhaço chamado Alanzinho. Esse ano o palhaço Alanzinho não veio, me deixou só, né? Eu tive de fazer mais uma vez esse trabalho com as crianças adoradas. Será que o palhaço Alanzinho não veio? É, ele... não vi, né? Eu só via se ele viesse atrás de mim, não. Do meu lado, a gente no carro, atrás de mim, aí me lasco. Então foi o seguinte, vamos tentar fazer uma mágica para esse palhaço Alanzinho aparecer? Vamos! Então foi o seguinte... Abra cadabra, abra a boca da cabra. Pá, apareceu o Alanzinho do Povo, e agora? E agora o palhaço Alanzinho do Povo? Eita! Agora eu tô feliz, apareceu meu parceiro do ano passado, o palhaço Alanzinho, rapaz. Vamos fazer, vamos lá os companheiros, vamos lá distribuir, vamos distribuir, vamos acompanhar. Essa é uma ação maravilhosa, Fiapinho, parabéns. O Brasil está te vendo agora, não só o Rio Grande do Norte, nem só o Nordeste. E a gente vai acompanhando, até vai estar chegando umas crianças aqui, ó. Vai acompanhando. Venha, bebê, venha você. Gostou de receber aí a lancheirinha do Palhaço Fiapinho? Sim. Como é seu nome? Caio. Gostou de receber? Sim. Quantos anos? Sete. Gostou do palhaço Fiapinho? Gostei. E do palhaço Alanzinho, tu gostou também? Gostei também. A época que nós estamos, uma coisa dessa é uma felicidade para quem não tem. Muitos têm condição de comprar, mas quem não tem, agradece demais, que tudo isso aqui é de coração. Eu acho muito assim, bom, né? Porque elas não é todo dia que elas têm isso, né? E das crianças, assim, para elas é especial, né? Elas gostam bastante. O que é que você acha de uma ação como essa? Rapaz, o que está precisando entre a sociedade é pessoas como vocês, digno. Então, você aqui, então vocês estão de parabéns por essa atitude. Coisa linda, né, gente? Uma ação como essa, a gente tem que aplaudir. Aplaudir. São iniciativas, né, como essas, que fazem várias crianças. Não é uma nem duas, não. São muitas crianças que, às vezes, a maioria das vezes, os pais não têm condições de dar nada. E os garis fazem isso, e, junto com o palhaço, com a gente que estava junto por lá, e fazem esse agrado, né? Fazem esse agrado, estendem a mão. Mesmo que seja pegando no carro do lixo, você que critica o cabo que pega no lixo e pega a lancheira, você deveria estar fazendo uma ação parecida com essa. Chegando junto, prestigiando, fazendo um agrado, uma faga a uma criança, cuidando do futuro do Brasil e não criticando. Isso é uma coisa pra gente aplaudir, ó.
Parabéns! Ação maravilhosa! Acho lindo demais, viu? Acho muito lindo. O bom mesmo é a gente participar disso tudo com o nosso jeitinho, né? Dando sempre o que a gente tem de melhor. Porque cada um dá o que tem. É assim que funciona. Vamos pro intervalo comercial? Daqui a pouquinho a gente tá de volta. É rapidinho, meu povo! Eu tô legal. Na hora do almoço. Sim, claro, claro. Ótimo, ótimo. Fica muito bom. Que é isso? Eu não sei se teve. Eu não sei se câncer. Ai, Jesus. Ah, é? Safado. Que é essa, rapaz? Ai, Jesus. Tinha foto de farinha também. Hein? Farinha. Homem. Depois eu quero que você faça isso. Hein? Depois eu quero ouvir essa resenha. Eu não entendo nada quando vocês começam a falar. É, depois. Que nem. É, isso aí. É, isso aí. É isso aí. Isso aí, Maria. Edson Nunes, Edson Mix da Arte Musical, José Antônio Pereira, próximo ao motel Eliela, tem um CPF cancelado. Olha aí, já tenho aqui um dizendo, não sei se é verdade. Sandra Nogueira, boa tarde. Neide Silva Maria, boa tarde, lindona. Ailton Galdino, Vitória Rodrigues, Célia Lima, Daniel Carlos, Gilberto Pereira, tá ligado, hein? Voltando? Ok. Ui! Senhor.
Já de volta aqui, meu povo, com o nosso balanço geral, dando os últimos recadinhos para vocês. Deixa eu falar um recado aqui da Neide Ramos, Maximiliano, da Praia Grande, São Paulo. Está procurando a irmã Roseli da Silva Ramos. Faz cerca de 15 anos que a família não tem notícia. Só sabe que ela vendeu a casa lá em São Paulo e veio embora para o Rio Grande do Norte com as duas filhas. Ela é hoje uma senhora de 62 anos. Os irmãos vão se reunir em breve, Neide, Ivone e José, e querem muito encontrar essa outra irmã. Quem souber informações, ligar, o prefixo é 13-3471-2173. Roseli da Silva Ramos procurando aí, tá? Eis, portanto, a nossa dica. Vocês que estão aí conosco, deixa eu ver aqui, mandando um alô pro nosso Balanço Zap, tá chegando gente aí, mandando recadinhos. Um alô pra Luzia de Veracruz, do sítio Araçaú, que também está ligada conosco. Gente, tem uma ação massa que todos os anos ele faz, em vários eventos, que é o Gil, que é o nosso produtor aqui da Mix FM. E hoje ele amanheceu logo cedo aí na comunidade, ali na reta Tabajara, né? E na reta Tabajara, olha aí, ó. Distribuindo, ele faz isso com carinho tão grande, mas tão grande. E a criançada, olha a organização dele como é grande, olha aí, ó, distribuindo as lancheirinhas e as crianças todas enfileiradas, maior a organização do mundo ali em Macaíba. Isso é o Gil, nosso querido Gil. Assentamento José Coelho, é onde ele está, no assentamento José Coelho. São uma das muitas ações, né, que a Mix FM, tendo à frente aí o nosso Gil, né, que toma providências aí para agradar e alegrar o Dia da Criança em todos os... todo ano, viu? Tá pensando que é só hoje? Mas menino, ele faz isso direto. Um cheiro, Gil, querido, parabéns pela sua ação. É desse tipo de gente que a gente precisa no nosso país. Eita, coisa boa. Deixa eu ver, boa tarde, sou Isabela, tenho 7 meses, moro em Parnamirim. Vovó Osana disse que me ama muito, muitão! Olha que coisa linda, meu povo. Eita, coisa linda. Vovó ama muito mesmo, deve amar loucamente. Um beijo, princesa. Um feliz dia das crianças para todas as crianças do Brasil, em especial meu neto, Vitor Hugo Monte. Hã? Isso é filho de Hugo, é? Mas, rapaz, olha o filho de Hugo. Olha o Hugo aí se revelando. Um beijo, querido. Um beijo pra você, pra todos. E vou mandar um beijo pra minha, pra criança que tá lá em casa me esperando agora, quando chegar, que é mamãe. De 87 anos, a criança é grande, linda. Um beijo, minha mãe. É isso, meu povo. Terminamos por aqui o nosso Balanço Geral. Um excelente dia das crianças pra todos vocês. E eu espero que realmente o saldo não seja tão ruim como a gente tá tendo, né, nesse último final de semana de tantas ocorrências policiais. Seja mais tranquilo e uma semana comece, né,